Vamos agora trazer informações lá do nosso litoral. A estrutura da base do projeto Peixe Boi Marinho corre o risco de desabamento. Assim, o museu, o auditório e o centro de convivência estão fechados para visitação. A nossa repórter Ilana Lima tem mais informações. Uma fiscalização realizada pelo Conselho Regional de Engenharia e Agronomia do Piauí encontrou problemas na estrutura física da base onde funciona o projeto Peixe Boi Marinho, localizado em Cajueiro da Praia, a 353 quilômetros de Teresina. O local é administrado pelo Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade, Delta do Parnaíba. O relatório realizado pelo CREA apontou que a estrutura está comprometida com risco de desabamento, destacando a necessidade de reforma no local. A base do projeto Peixe Boi, em Cajueiro da Praia, ela faz parte da área de proteção ambiental Delta do Parnaíba. A gestão é feita pelo Instituto Chico Mendes, né, ICMBio. A gente tem aqui um complexo de prédios, são 7 prédios, entre eles museu, auditório, centro de convivência. Atualmente a nossa estrutura está seriamente comprometida, precisando de uma reforma. O risco de desabamento é grande, a gente tem estruturas de pedra e de madeira que já desabaram. Isso representa risco, né, para nós trabalhadores aqui. E por causa disso a gente teve que interditar algumas dessas estruturas. O museu, por exemplo, que recebia visitante, né, o centro de convivência, ele está interditado. E a gente não consegue mais realizar nossas atividades integralmente. A gente teve que reduzir nossas atividades por conta da nossa segurança. Então, assim, a reforma da base hoje, ela é emergencial e vai garantir para a gente nossas atividades de conservação e de educação ambiental do peixe boi marinho. Agora, o relatório realizado pelo CREA deve ser encaminhado para Brasília, onde funciona a sede do Instituto Chico Mendes, que é gerido pelo Ministério do Meio Ambiente, visando conseguir recursos do governo federal para a realização da reforma. Aí no projeto do Peixe Boi Marinho, que fica ali no Cajueiro da Praia, faz um excelente trabalho. Era aberta a visitação, tinha uma escola ambiental ali para as crianças da região e também para a conscientização dos visitantes. É muito triste a gente ver, né, toda a estrutura dessa forma, impossível, né, até um perigo para visitantes, para os trabalhadores e mesmo diante, né, dessa situação que a gente acabou de ver, os trabalhadores dali ainda fazem um trabalho excelente, primoroso. Houve um resgate de um filhote de peixe boi marinho ali na região da Rota das Emoções. Ele foi tratado, foi recolhido ali da praia, estava muito desidratado, mas ele foi tratado ali pela equipe do Instituto e vai ser reinserido à natureza. Hoje de manhã viajou para Pernambuco, né, esse filhote. Então você vê que precisa mais de recurso, mais de incentivo, porque o que tem de mais primoroso ali, que é a mão de obra e também a natureza, está ali. A gente precisa mesmo de um pouco mais de cuidado.